a poucos minutos do início do GP da Sociedade Hípica Paulista, GP World Cup Qualifier. Estou aqui ao lado do Fábio Leivas, campeão brasileiro do ranking sênior 2010. E ele vai entrar daqui a pouquinho com o Lancelot do Mar, que te deu muitas vitórias esse ano. Como é que é essa parceria com esse cavalo sensacional? Ah, essa parceria esse ano foi nota 10, né? A gente conseguiu ganhar o ranking. Eu comecei o ano ganhando o grande prêmio lá de Porto Alegre, que foi um grande prêmio que eu não tinha conseguido ganhar ainda. Eu já tinha ganho lá o da Copa do Mundo e o Mini GP, mas o de domingo eu tinha sido uma vez vice e foi a primeira vez que eu ganhei com ele lá esse ano. E foi super importante o ano inteiro, ele saltou bem, classificou em todos os grandes prêmios, em todos os circuitos que ele participou, ele teve colocações boas. E realmente foi um excelente ano para você. Quais são seus principais cavalos sem ser o Lancelot? Olha, eu tenho o Lancelot, que é o cavalo que eu salto no, nas provas principais, e tenho na série intermediária dois cavalos que é uma égua, que é a Uniprince, que eu também conquistei lá a vitória lá no Vale das Estrelas, no Serra e Mar, e tem um cavalo novo chamado Catija, que ano que vem ele vai estar aparecendo aí também. Fábio, é uma vida dedicada aos cavalos. Com quantos anos você começou a montar? Comenta rapidamente um pouquinho a sua carreira para quem não te conhece. Olha, eu comecei a montar, nem foi tão cedo assim. Hoje em dia, minha filha, por exemplo, com 6 anos já está lá competindo. Eu comecei a montar com 12 anos e na época não tinha tanta categoria como tem hoje em dia. Eu já passei logo mirim, júnior e comecei. O primeiro grande prêmio importante que eu ganhei foi o aniversário lá da Hípica, 50 anos comemorativos lá do Troféu Roberto Marinho. Que ano foi, você lembra? Foi em 88. Eu já tinha ganho um grande prêmio na Hípica de Santo Amaro, que foi o primeiro grande prêmio que eu ganhei, foi em Santo Amaro, uma seletiva para um Pan-Americano, em 87. Mas quanto mais a gente fala de data assim, mais velho parece que a gente está, né? Mas o hipismo não tem limite de idade e agora nós vamos ter ano que vem o Pan-Americano. Está na sua meta disputar uma vaga na equipe brasileira? Olha, eu estou com essa ideia de... Eu sei que a gente está ainda bem atrás do pessoal que está lá na Europa, que compete lá, que está nas principais competições do mundo. Mas pensando nisso, eu já estou com vontade de, no início do ano, levar 3 cavalos ali para começar fazendo o circuito ali de Palm Beach. E se tudo der certo, a gente seguir só pulando concursos importantes até a época aí da escolha do Pan-Americano. E para quem está começando, qual o segredo desse sucesso? O que um cavaleiro, um jovem iniciante tem que fazer para um dia chegar no seu nível, sequer perto do seu nível? Olha, eu acho que a primeira coisa é ter amor ao esporte, né? Gostar do cavalo, ter amor àquilo que faz e depois é dedicação, porque os anos que eu consegui mais resultado foram os anos que eu mais me dediquei. Bom, desejamos boa sorte para você agora no GP. Você é que número, como é que está o traçado? Olha, o traçado do Guilherme é sempre espetacular, a gente tem a sorte de ter o Guilherme, né, brasileiro e poder vir aqui armar os percursos, ele sempre acerta, é difícil você ver um percurso dele mais ou menos, e eu acho que o nível que ele impõe a gente aí é sempre um nível difícil, eu acho que deve, eu acredito que tem aí de 6 a 8 zeros hoje. Para finalizar, gostaria que você comentasse um pouco do seu patrocinador, o Aras do Mar. Olha, o Aras do Mar é total importância no meu sucesso, porque a gente, inclusive, esse ano a gente está comemorando 15 anos juntos. Então, nesses 15 anos aí, a gente conseguiu bastante coisa e o Marco Antônio é um parceiro meu principal aí nessa minha conquista. Obrigado, com Fábio Leivas na Grand Prix TV. Obrigado.